pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui através da Prefeitura Municipal de Pombal, pela Lei Aldir Blanc, para ministrar uma oficina de aulas de cordas, teclas e audição musical. Nessa nossa oficina serão abordados três módulos, sendo o primeiro violão, o segundo contrabaixo e terceiro teclado. No nosso primeiro módulo, vamos falar sobre o violão. O violão é um instrumento bastante popular no Brasil e no mundo inteiro. O violão, tradicionalmente, ele é dividido em três partes, sendo corpo, braço e cabeça. Todo violão tradicional, ele tem seis cordas. Cada corda corresponde a um acorde diferente, sendo do Mi médio ao Mi grave. Agora eu vou explicar para vocês a cada tonalidade que as cordas soltas correspondem. A primeira corda, você tocando ela solta, corresponde à nota Mi. A segunda corda, você tocando ela solta, corresponde ao acorde Si. A terceira corda, você tocando ela solta, corresponde ao acorde Sol. A quarta corda, ela solta, você tocando ela, corresponde ao acorde Ré. A quinta corda, você tocando ela solta, corresponde ao acorde Lá. E a sexta e última corda, você tocando ela solta, corresponde ao acorde de Mi. Todas as cordas são afinadas através das tarraxas. As tarraxas, para vocês que não conhecem, são essas chaves aqui na cabeça do violão. E através delas conseguimos obter um som perfeito. Agora vamos mostrar os nossos primeiros acordes. Vou fazer uma pequena demonstração de todos os acordes naturais maiores. E em seguida vou ensiná-los passo a passo de como formá-los. Esse aqui é o acorde de Dó maior. Esse aqui é o acorde de Ré maior. Esse aqui é o acorde de Mi maior. Esse aqui é o acorde de Fá maior. Acorde de Sol maior. Esse daqui é o acorde de Lá maior. Esse daqui é o acorde de Si maior. Agora vou demonstrar para vocês passo a passo de como montar cada acorde. Lembrando de suma importância que a posição dos dedos é bastante importante para vocês obter uma sonoridade limpa em todos os acordes do violão. Agora vamos montar o acorde de Dó maior. O acorde de Dó maior, você deverá pressionar o seu dedo polegar atrás do braço do violão, nessa posição. O seu dedo 2, o seu dedo indicador, você vai pressionar a segunda corda da primeira casa. O seu dedo 3, você vai pressionar a quarta corda da segunda casa. E o seu dedo 4, você vai pressionar a quinta corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Dó maior. Agora vamos montar
o acorde de Ré maior. O acorde de Ré maior, você vai colocar o seu segundo dedo na terceira corda da segunda casa. O seu terceiro dedo, você vai pressionar a primeira corda da segunda casa. E o seu quarto dedo, você vai pressionar a segunda corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Ré maior. Agora vamos formar o acorde de Mi maior. Você vai pressionar o seu dedo indicador na quarta corda da primeira casa. O seu segundo dedo você vai pressionar na quinta corda da segunda casa. E o seu quarto dedo você vai pressionar na quarta corda da segunda casa. E assim está formado o acorde de Mi maior. Agora vamos formar o acorde de Fá maior. Você vai pressionar o seu dedo indicador em todas as cordas da primeira casa. O seu segundo dedo você vai pressionar a terceira corda da segunda casa. O seu terceiro dedo você vai pressionar a quinta corda da terceira casa. E o quarto dedo você vai pressionar a quarta corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Fá maior. Agora vamos formar o acorde de Sol maior. Você vai pressionar o seu dedo indicador na quinta corda da segunda casa. O seu segundo dedo você vai pressionar na sexta corda da terceira casa. O seu terceiro dedo você vai pressionar a segunda corda da terceira casa. E o seu quarto dedo você vai pressionar a primeira corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Sol maior. Agora vamos formar o acorde de Lá maior. Você pressionará seu dedo indicador na quarta corda da segunda casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar a terceira corda da segunda casa. E o seu terceiro dedo, você pressionará a segunda corda da segunda casa. E assim está formado o acorde de Lá maior. Agora vamos formar o acorde de Si maior. O acorde de Si maior, você deverá pressionar o seu dedo em todas as cordas da segunda casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar a quarta corda da quarta casa. O seu terceiro dedo, você pressionará a terceira corda da quarta casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar a segunda corda da quarta casa. E assim está formado o acorde de Si maior. Bom, pessoal, agora que concluímos todos os acordes maiores naturais, eu farei uma pequena demonstração de todos os acordes menores naturais e, em seguida, ensinarei a vocês de como montá-los. Esse é o acorde de Dó menor. Esse é o acorde de Ré menor. Esse é o acorde de Mi menor. Esse é o acorde de Fá menor. Esse é o acorde de Sol menor. Esse é o acorde de Lá menor. Thank you.
Esse é o acorde de Si menor. Bom, agora vamos montar o acorde de Dó menor. Você usará o seu dedo indicador pressionando todas as cordas da terceira casa. O seu segundo dedo você pressionará a segunda corda da quarta casa. O seu terceiro dedo você pressionará a quarta corda da quinta casa. E o seu quarto dedo você pressionará a terceira corda da quinta casa. E assim está formado o acorde de Dó menor. Agora vamos montar o acorde de Ré menor. Você pressionará o seu dedo indicador na primeira corda da primeira casa. O seu segundo dedo você pressionará na terceira corda da segunda casa e o seu terceiro dedo você pressionará na segunda corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Ré menor. Agora vamos montar o acorde de Mi menor. Você pressionará o seu dedo indicador na quinta corda da segunda casa. E o seu segundo dedo você pressionará a quarta corda da segunda casa. E assim está formado o acorde de Mi menor. Agora vamos montar o acorde de Fá menor. Você pressionará o seu dedo indicador em todas as cordas da primeira casa. E o seu terceiro dedo você pressionará na quinta corda da terceira casa. E o quarto dedo você pressionará na quarta corda da terceira casa. E assim está formado o acorde de Fá menor. Agora vamos montar o acorde de Sol menor. Você pressionará o seu primeiro dedo na terceira casa em todas as cordas. O seu terceiro dedo você pressionará a quinta corda da quinta casa. E o seu quarto dedo você pressionará a quarta corda da quinta casa. E assim está formado o acorde de Sol menor. Agora vamos montar o acorde de Lá menor. Você pressionará o seu dedo indicador na segunda corda da primeira casa. O seu segundo dedo você pressionará a quarta corda da segunda casa. E o seu terceiro dedo você pressionará a terceira corda da segunda casa. E assim está formado o acorde de Lá menor. Agora vamos formar o acorde de Si menor. Você pressionará o seu primeiro dedo em todas as cordas da segunda casa. O seu segundo dedo você pressionará na segunda corda da terceira casa. O seu terceiro dedo você pressionará na quarta corda da quarta casa. E o seu quarto dedo você pressionará na terceira corda da quarta casa. E assim está formado o acorde de Si menor.
Agora que expliquei para vocês todos os acordes maiores e menores detalhadamente, eu farei uma pequena demonstração aplicando algum desses acordes menores e maiores. Vou fazer uma pequena demonstração em um ritmo de pop. Usarei as tonalidades Mi menor, Dó maior, Sol e Ré maior. Agora vou demonstrar para vocês uma levada de pop utilizando só acordes maiores. Nessa levada, utilizaremos o acorde de Sol maior, Ré maior e Dó maior. E ficarão aplicados dessa maneira. Agora farei uma pequena demonstração para vocês de uma levada de pop também, utilizando só acordes menores. Nessa levada utilizarei o acorde de Mi menor, o acorde de Si menor e o acorde de Lá menor. E serão aplicados dessa forma. Agora farei uma pequena demonstração para vocês de todos os acordes maiores sustenidos. Esse é o acorde de Dó sustenido maior. Esse é o acorde de Ré sustenido maior. Agora eu vou demonstrar para vocês o acorde de Fá sustenido maior. Agora o acorde de Sol sustenido maior. Agora eu vou demonstrar para vocês o acorde de Lá sustenido maior. Agora que fiz essa demonstração para vocês, vou ensinar passo a passo, detalhadamente, como montar cada acorde. O acorde de Dó sustenido maior, você deverá pressionar com seu dedo indicador todas as cordas da quarta casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar a quarta corda da sexta casa. O seu terceiro dedo, você deverá pressionar a terceira corda da sua sexta casa. E o quarto dedo, você deverá pressionar a segunda corda da sexta casa. E assim está formado o acorde de Dó sustenido maior. Agora vamos montar o acorde de Ré sustenido maior. Você deverá pressionar com seu dedo indicador todas as cordas da sexta casa. Com seu segundo dedo, você deverá pressionar a quarta corda da oitava casa. Com seu terceiro dedo, você pressionará a terceira corda da oitava casa. E o quarto dedo, você deverá pressionar a segunda corda da oitava casa. E assim está formado o acorde de Ré sustenido maior.
Agora vamos montar o acorde de Fá sustenido maior. Você deverá pressionar com seu dedo indicador todas as cordas da segunda casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar na terceira corda da terceira casa. O seu terceiro dedo, você pressionará na quinta corda da quarta casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar na quarta corda da quarta casa. E assim está formado o acorde de Fá sustenido maior. Agora vamos montar o acorde de Sol sustenido maior. Você deverá pressionar com seu dedo indicador todas as cordas da quarta casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar a terceira corda da quinta casa. O seu terceiro dedo, você deverá pressionar na quinta corda da sexta casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar na quarta corda da sexta casa. E assim está formado o acorde de Sol sustenido maior. Agora vamos montar o acorde de Lá sustenido maior. Com o seu dedo indicador, você deverá pressionar todas as cordas da sexta casa. O seu segundo dedo, você deverá pressionar a terceira corda da sétima casa. O seu quarto dedo, você deverá pressionar a quinta corda da oitava casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar a quarta corda da oitava casa. E assim está formado o acorde de Lá sustenido maior. Agora eu vou demonstrar para vocês todos os acordes sustenidos menores, começando com o Dó sustenido menor. Agora eu vou demonstrar o acorde de Ré sustenido menor. Agora o acorde de Fá sustenido menor. Agora o acorde de Sol sustenido menor. Agora o acorde de Lá sustenido menor. Agora eu vou explicar para vocês detalhadamente como formar cada acorde desse que expliquei para vocês. Agora eu vou demonstrar para vocês detalhadamente como formar o acorde de Dó sustenido menor. Você vai pressionar todas as cordas da quarta casa com o seu dedo indicador. O seu segundo dedo, você pressionará a segunda corda da quinta casa. O seu terceiro dedo, você pressionará a quarta corda da sexta casa. E o seu quarto dedo, você pressionará a terceira corda da sexta casa. E assim está formado o acorde de Dó sustenido menor. Agora vamos formar o acorde de Ré sustenido menor. Você pressionará todas as cordas da sexta casa com o seu dedo indicador. Com o seu segundo dedo, você pressionará a segunda corda da sétima casa. Com o seu terceiro dedo, você pressionará a quarta corda da oitava casa. E o seu quarto dedo, você pressionará a terceira corda da oitava casa. E assim está formado o acorde de Ré sustenido menor. Thank you.
Agora vamos formar o acorde de Fá sustenido menor. Com o seu dedo indicador, você deve pressionar todas as cordas da segunda casa. O seu terceiro dedo, você deverá pressionar a quinta corda da quarta casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar a quarta corda da quarta casa. E assim está formado o Fá sustenido menor. Agora vamos formar o acorde de Sol sustenido menor. Você deverá pressionar todas as cordas da quarta casa com o seu dedo indicador. O seu terceiro dedo, você deverá pressionar a quinta corda da sexta casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar a quarta corda da sexta casa. E assim está formado o acorde de Sol sustenido menor. Agora vamos formar o acorde de Lá sustenido menor. O Lá sustenido menor, com o seu dedo indicador, você deverá pressionar todas as cordas da... Vamos formar o acorde de Lá sustenido menor. Você deverá pressionar todas as cordas da sexta casa com o seu dedo indicador. O seu terceiro dedo, você deverá pressionar a quinta corda da oitava casa. E o seu quarto dedo, você deverá pressionar a quarta corda da oitava casa. E assim está formado o acorde de Lá sustenido menor. Agora que expliquei detalhadamente todos os acordes maiores, sustenidos e menores, farei uma pequena demonstração em um ritmo de pop, usando algumas tonalidades maiores e menores. Nessa levada de pop, utilizarei as notas Dó sustenido maior, Sol sustenido maior, Ré sustenido menor e Fá sustenido maior, que vai ficar dessa forma. Agora demonstrarei para você, utilizando apenas acordes menores sustenidos. Nessa levada de pop, utilizarei os acordes Dó sustenido menor, Sol sustenido menor e Fá sustenido menor, que ficará dessa forma. Agora eu vou demonstrar para vocês algumas levadas para você tocar algumas sequências fáceis. Por exemplo, uma levada de pop. Bom, como vocês viram, a maior parte do tempo eu estou puxando as cordas e estou batendo para fazer a cadência do ritmo. Essa sequência de notas que estou utilizando é a sequência de Si menor, Ré maior, Lá maior e Mi maior. Agora eu vou demonstrar para vocês uma levada de samba, samba e pagode. Vou utilizar a nota de Sol maior, Si menor, Dó e Ré. Vai ficar basicamente assim.
Vocês viram que, na maior parte do tempo, a levada de samba exige muito que você puxe as cordas e bata com o seu polegar para fazer a pegada aí. Agora passarei para vocês uma levada de sertanejo. Utilizarei as tonalidades de Sol, Ré maior, Lá menor e Dó. Ficará basicamente assim. Como vocês perceberam, em toda a parte do ritmo do sertanejo, eu utilizo esses três dedos fazendo a batida para baixo. E disso gera a batida do sertanejo. Agora eu vou passar para vocês como fazer o dedilhado. O dedilhado exige muito a coordenação desses quatro dedos. O seu polegar e, em sequência, os três dedos, fazendo uma direção para baixo do braço. Tipo, você toca cada corda com um dedo, descendo e subindo, nessa pegada. Assim você pode mudar as notas. Bom, pessoal, existem vários tipos de violões. Esse daqui, por exemplo, é um violão tradicional. Ele tem o seu corpo, ele tem a sua boca, normal, um violão comum. Mas também existem violões vazados, existem violões flats. O que eu quero dizer, violão vazado é um violão que não tem corpo, é um violão que ele se forma encaixadamente. E o violão flat é um violão estilo guitarra. Ele não vai ter som como esse daqui. E lembrando também que o violão montado, ele também não terá som. Ele só poderá sair som se você ligar num amplificador. Esse violão aqui, a maioria dos violões, eles vêm um tipo de amplificador. Por exemplo, esse violão aqui, ele vem com seu equalizador. Esse equalizador tem quatro bandas de mixagem. A primeira banda de grave, médio agudo e agudo. Isso aqui é o volume geral dele. Nesse painel que vocês estão vendo aqui, é o afinador. A maioria desses violões modernos vem com essa função. Ele serve para afinar e deixar o seu violão com uma sonoridade perfeita. Bom, pessoal, agora passarei para vocês todas as escalas maiores naturais. Mas primeiro farei uma breve demonstração de como são formadas elas, depois explicarei detalhadamente cada uma. Vamos lá? A escala de Dó maior, ela é executada dessa maneira. Agora vamos para a escala de Ré maior.
Agora vamos para a escala de Mi maior. Agora vamos para a escala de Fá maior. Agora vamos para a escala de Sol maior. Agora vamos para a escala de Lá maior. Agora vamos para a escala de Si maior. Agora explicarei para vocês como formar a escala de Dó maior. A escala de Dó maior, você utilizará o seu primeiro dedo na quinta corda da terceira casa. O seu quarto dedo, você pressionará a quinta corda da quinta casa. O seu primeiro dedo, você pressionará a quarta corda da segunda casa. O seu segundo dedo, você pressionará a quarta corda da terceira casa. O seu quarto dedo, você pressionará a quarta corda da quinta casa. O seu primeiro dedo, você pressionará a terceira corda da segunda casa. O seu terceiro dedo, você pressionará a terceira corda da quarta casa. E o seu quarto e último dedo, você pressionará a terceira corda da quinta casa. Fica dessa forma a escala de Dó maior. Bom, pessoal, esse desenho é um desenho padrão que você poderá utilizar para todas as escalas maiores naturais. Então, dessa forma, basta você identificar todas as notas naturais e você conseguirá executar todas essas escalas. Agora farei uma breve demonstração de como vocês poderão executar todas as escalas menores e em breve demonstrarei passo a passo de como executá-las. A escala de Dó menor. Essa é a escala de Dó menor. Agora vamos para a escala de Ré menor. Agora vamos para a escala de Mi menor. Agora vamos para a escala de Fá menor. Agora vamos para a escala de Sol menor. Agora vamos para a escala de Lá menor. Agora vamos para a escala de Si menor. Agora eu vou explicar para vocês como montar todas as escalas menores, com apenas uma montagem padrão. Por exemplo, a escala de Dó maior, você pegará o seu primeiro dedo, pressionará no Dó, o seu terceiro e quarto dedo, você tocará o Ré e o Ré sustenido. Porque as escalas menores têm as terças menores. Então ficará dessa forma, dedo 1 no Dó, dedo 3 no Ré, dedo 4 no Ré sustenido, dedo 1 no Fá, dedo 3 no Sol, dedo 4 no Sol sustenido,
dedo 1 no Lá sustenido e dedo 3 no Dó. E ficará dessa maneira a armação da escala menor.